Olá, meus amores, tudo bom? Hoje eu venho com um vídeo de comprinhas do mês de junho. Tem bastante coisa legal, tem bastante produtos novos, de marcas novas que eu tava querendo comprar já há algum tempo e comprei agora em junho. Eu vou começar pelos produtos de farmácia e que são produtos de pele, de demaquilantes, essas coisas, enfim. Depois eu vou para maquiagem e afins de maquiagem, né? E se você quiser continuar assistindo, bom, vou mostrar Continue. para vocês primeiro de pele. Eu comprei esse creme aqui da Nivea, na verdade é um hidratante para banho. Já tinha ouvido falar muito desse produto e muita gente falou que ele é muito bom, que ele hidrata bem, que você usando esse produto aqui no banho você não precisa usar hidratante. Bom, enfim, comprei, já estou usando, tá? Já usei algumas vezes, gostei bastante. É um produto que realmente ele hidrata muito. Eu já tô super acostumada com vários produtos da Nivea, eu adoro os produtos da Nivea, uso vários produtos e inclusive eu uso um desse para pele que é extra seca, o hidratante, e gosto muito, tô gostando. Vai ter resenha no blog, tá? Então, fiquem ligadinhas aí que vai ter resenha desse produto no blog, que eu já vou até preparar o post, porque eu já tô usando ele já tem algum tempo e já posso falar dele com mais ênfase, tá? Mais um de pele que eu comprei foi esse aqui da Natura. Não foi nessa embalagem, eu comprei naquela embalagem de plástico que é o refil, tá? Como eu já tinha essa embalagem antiga, eu falei, não tem necessidade de comprar aquela embalagem nova, é linda, enfim, mas eu ainda tinha essa, então achei desnecessário, né? Até então, porque se eu comprasse da embalagem nova, ia ter que jogar isso fora e acabar poluindo, né? Enfim, e é o de algodão, só que tá no, na embalagem do de orquídea. E é muito, muito cheiroso. Ele é pra pele seca e realmente ele tem uma hidratação muito boa. Tô gostando bastante também, tá? E foi mais um das comprinhas. Bom, comprei, já tava com muita vontade de comprar esse produto aqui, que é uma água termal. Eu comprei esse da Vichy, não usei ainda, já vi vídeos, já andei pesquisando como é que se usa, para que serve e tal, e vou começar a usar e com certeza vai ter resenha aqui no canal do YouTube e no blog, tá? Esse aqui, gente, não falei os preços, né? Desculpa. Ó, esse aqui da Nivea foi 12 alguma coisa. Esse aqui, o hidratante refil da Natura, foi R$19,90, tava na promoção. E esse água termal da Vichy tava R$39,90, então por isso que eu comprei ele, tava num preço bem legal. E ele é um produto, assim, que eu acho que pra gente que usa maquiagem todo dia é indispensável, tá? Eu não vou falar de nenhum produto, eu não vou entrar em detalhe com nenhum produto hoje, nesse vídeo de comprinhas, porque eu quero só mostrar o que eu comprei pro vídeo não ficar longo, tá? Mas vai ter resenha no blog aqui no canal do YouTube. Mais dois produtinhos de pele. Agora é pele, pele, pele de rosto. Comprei esse demaquilante aqui da Nivea. Eu já tô super acostumada. Também comprei o bifásico da Nivea. Já tô super acostumada a usar o bifásico da Nivea, que é pra área dos olhos. E eu ainda não tinha usado o demaquilante facial da Nivea. Então eu tô usando um da Vult, que já tá menos da metade. E aí já decidi comprar já, e dessa vez eu vou usar esse aqui da Nivea e vai ter resenha lá no blog. Se eu não me engano, esse aqui tem resenha no blog. Se não tiver, vai ter também, tá bom? Comprei. Gente, deixa eu falar desses produtinhos. Ó, comprei hastes flexíveis, que são cotonetes. Esses aqui eu comprei no supermercado Dia e ele é da marca Dia, tá? Não sei quem fabrica, deixa eu ver. Não é o Dia que fabrica, tá? Mas é uma empresa que fabrica e leva o nome do Dia, que é aquele supermercado. Acho que ele já tem em todos os lugares, enfim, não sei. Supermercado Dia, que é o símbolo deles, é esse símbolo aqui da porcentagem. Gente, eu tô adorando esses cotonetes, porque eu gosto muito dos cotonetes da Johnson, acho que é esse, que é aquele que é escrito cotonete mesmo. E só que aquele, conforme eu compro e coloco numa vasilhinha, ele com o tempo parece que o algodão incha. Não sei se porque eu deixo no banheiro com a umidade, enfim, eu não sei. O algodão incha e quando você vai limpar o ouvido, ele sai, ou quando você vai tirar a maquiagem, ele tá sempre inchado. E com esses aqui do
do dia, não tá acontecendo, tá? E sem contar que ele é super baratinho. Não lembro o preço, mas é super baratinho. É menos de R$2. E aí outra coisa que eu tô gostando também muito, que eu comprei e tô gostando muito, são esses discos de algodão pra face. Eles são assim, ó. Eu coloquei até aqui. E eles são super muito macio, ele é bem maciozinho, tá? Só essa partezinha aqui, que é um pouquinho mais grossa, então não é legal você passar assim, é bom ter um pouquinho de cuidado pra não passar assim direto, porque ele dá uma arranhadinha no olho, mas aí você dobra assim e passa assim, que ele super funciona. E ele é super baratinho, vem 50 unidades, custa R$2,95 também do dia, e eu tô adorando. Eu vou fazer resenha desses produtos da marca Dia como produtos baratinhos, porque no post eu vou explicar direitinho o porquê que eu tô gostando muito desses produtos, tá bom? Então não vou nem entrar em detalhes agora. Bom, pra cabelo, esse mês eu comprei finalmente o 3 Minute Miracle Moist, que é um condicionador mega hidratante. Ele diz que hidrata, que tem ação de hidratar em 3 minutos. Eu só usei uma vez, então não posso falar dele. Também não iria falar dele nesse vídeo, tá? Comprei, vai ter resenha no blog e aqui no canal do YouTube, tá? E custou R$49,90. Bom, agora vamos para a maquiagem. Eu comprei... O que eu vou mostrar agora primeiro de maquiagem, gente, foi o que eu comprei na lojinha Encanto Cosméticos, tá? É uma lojinha de Londrina, tá? Que fica no Paraná. E chegou muito rapidinho. Nossa, a mosca. E chegou muito rapidinho. Super bem embalado, tá? E o preço dos produtos foram... Eu pesquisei várias lojinhas online. E a Encanto Cosméticos é que tem o melhor preço. E o frete foi grátis, tá? Então deixa eu mostrar aqui o que eu comprei. Essa esponjinha aqui que eu já tava querendo comprar há muito tempo, tá? Ela é uma esponjinha pra ser usada pra aplicar corretivo, pra aplicar base. Ó, ela é assim, roxinha, tá bom? Não vou entrar em detalhes agora, vou usar, vou testar e vou fazer resenha. Ela é da marca Class Vogue, essa marquinha aqui, ó, tá bom? E ela custou, tava na promoção, foi R$24,90 e veio com essa luva, que é aqui, deixa eu ver aqui o que que vem. Eu acho que é uma luva de... pra ajudar a fazer esfoliação. Ela é uma luva um pouco assim, meio áspera, tá? E veio nessa embalagem aqui, ó. Aí aqui atrás vem dizendo... Bom, vai ter post lá no blog, tá? Mais um produtinho que eu comprei na loja Encanto Cosméticos foi essa base líquida da Toque de Natureza que contém argan. É essa base que eu tô usando hoje, tá? Eu apliquei ela assim bem rapidinho, sem muitos detalhes, tá? Só pra poder vir aqui fazer o vídeo pra vocês. E ela é de pump, que é bem legal. A minha cor é a 03, mas eu já posso dizer pra vocês que não é o tom da minha pele. Eu não sei como é que vai estar aí a imagem pra vocês no vídeo, porque eu tô com a luz branca, a luminária branca aqui pra iluminar. Mas não é o tom da minha pele. Se eu quiser usar ela agora no inverno, eu vou ter que misturar com uma base do meu tom de pele, ou ela vai ser muito boa pra eu poder usar no verão, quando eu tiver com a pele mais bronzeada, tá? Pode ser que eu nem precise misturar, mas não é o tom da minha pele. Mas eu posso adiantar que ela é uma base bem sequinha, tá bom? Vai ter post no blog, vai ter resenha dessa base lá no blog. Mais um produtinho que eu comprei na Encanto Cosméticos foi esse lápis delineador de olhos à prova d'água da Toque de Natureza. A base também é da Toque de Natureza, tá, gente? Que foi esse lápis de olho aqui da Toque de Natureza. Deixa eu colocar aqui assim. Eu ouvi falar muito bem desse lápis, então eu decidi comprar. Ele tava na promoção, custou R$14,90. Comprei também na loja Encanto Cosméticos, também um produto da Toque de Natureza, que é essa caneta delineadora. E ela tem o pincel bem fininho, aqui ó, e é a prova d'água. Eu tenho um Davon, gosto bastante, mas o Davon não é a prova d'água, então eu decidi comprar esse aqui, tá? Gente, todos os produtos que eu tô mostrando pra vocês, todos vão ter resenha
no blog. Alguns não vão ter resenha aqui no, não vão ter aqui no canal do YouTube, mas todos vão ter resenha no blog, tá? Mas um produto que eu comprei na loja Encanto Cosméticos, e esse aqui é da Marquette, é esse batom que é um rosa, bem bonito. É um rosa. Eu acho que ele é um rosa fúcsia, ele é bem forte, que é esse batom aqui que eu tô usando hoje, tá? Ele é o 04 e é muito, muito, muito bonito e muito baratinho. Custou menos de R$ 10, foi 9 e alguma coisa, tá? Eu tô sem a listinha de preços aqui, mas vai ter resenha dele no blog, vai ter o preço no blog, vai ter o preço de todos os produtos, tá, gente? E ganhei essa manteiga de cacau da Toque de Natureza. Não, da Toque de Natureza não. É manteiga de cacau da Encanto Cosméticos mesmo, tá? Que veio de brinde. Muito obrigada. É, tem mais um produto da lojinha da Encanto Cosméticos, mas eu vou deixar pra mostrar no final, tá bom? Mais um produto de maquiagem foi esse produtinho aqui, o BB Cream da Natura Una. Foi esse aqui. Gente, eu usei ontem ele pra trabalhar. Eu tava com muita pressa, eu passei lá no meu serviço mesmo. Não tive assim, não tive como espalhar bem ele na pele. Enfim, eu acho que não é o tom da minha pele. Eu não sei, eu não posso falar muito dele agora, mas a cor que eu peguei é a média e eu espero que fique bom. Ele é muito sequinho, mas não vou falar muito dele porque eu só usei ontem, então não posso falar muito. Comprei na promoção também, custou R$ 39,90. Mas um produtinho que eu comprei foi essa sombra unitária aqui da Colos, e é a cor 202. Ela é um tonzinho. É meio amanteigado. Eu não sei que cor que vai aparentar aí pra vocês, mas é uma cor linda. Deixa eu pegar aqui, ó. Deixa eu ver se vai. Ó, é bem pigmentada, é uma cor muito bonita que eu vou usar quando eu quiser, não quiser fazer um olho muito escuro. E tô usando, já usei ela pra iluminar abaixo da sobrancelha, tá? Mas um produtinho que eu comprei foi esse batom aqui da linha Pro da Dailus, que é o batom líquido com efeito mate, de extrema fixação, e a cor é o Arabesque. Eu já tenho o Balé, que é o vermelho, o Nude, que eu não lembro o nome, e agora eu comprei o Arabesque. Ele é um rosa, bem rosa, ainda não usei, ainda não passei nos lábios, tá? Eu acabei de abrir para mostrar para vocês. Mas tenho certeza que eu vou gostar porque eu tô amando essa linha de batom da Dailus. Bom, e por último ficou o último produto que eu queria mostrar pra vocês, que foi da lojinha Encanto Cosméticos, que assim, na minha opinião, eu abri, eu não usei ainda, mas eu sei que eu vou amar e o preço foi ótimo. Que é esse kit de pincéis da Luciana Ferraz, tá? É uma linha profissional, tá? Aí veio assim, gente, eu fiquei encantada com a embalagem. Ó, vem assim. Vem nesse estojinho aqui, aí aqui a gente abre e aqui estão todos os pincéis, tá? Gente, eu não vou mostrar hoje no vídeo porque senão vai ficar um vídeo muito comprido e o telefone já Da tá minha mãe chamando tocando pra pra mostrar. mostrar. Ó, e são 12 pincéis, posso adiantar que são 12 pincéis para vocês. Custou R$ 129,90, tá? Eu já dei uma olhada em todos os pincéis, tirei um por um, olhei. E tenho certeza que vou gostar muito, e pelo preço eu tenho certeza que eu vou gostar mais ainda, tá? É, eu não usei porque esses produtos da Toque de Natureza eu peguei ontem no correio, então eu só usei o batom, eu usei ontem mesmo no trabalho, a base eu usei hoje para fazer esse vídeo, mas os pincéis eu só olhei um por um, depois vai ter. Eu vou fazer uma resenha bem legal no blog, explicando o que cada um faz, e no decorrer dos vídeos aí que eu for fazendo, vocês vão ver eu usando eles, tá bom? Então não vou falar muito pra vocês, mas já adianto que foi um ótimo produto, eu tenho certeza que eu vou amar e o preço foi muito legal, tá? E essas foram as minhas comprinhas de junho, eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Me acompanha também lá no blog, como eu falei, vai ter resenha de todos esses produtos lá no blog, que é o Make Vício Feminino, tá? makeviciofeminino.blogspot.com.br. Gente, já posso adiantar para vocês que eu tô correndo atrás aí de um web designer para fazer o layout do meu blog, para comprar a minha. Ai, gente, eu sempre
Eu sempre esqueço como é que fala. Pra deixar o blog com uma cara mais profissional, pra tirar o nome Blogspot, pra deixar só o makevistofeminino.com.br, pra ficar mais fácil pra vocês achar, tá bom? Vai vir aí, tá vindo aí bastante surpresinhas. Eu tô me empenhando bastante no meu blog, tá? Me empenhando bastante aqui no canal do YouTube. Eu espero realmente que vocês estejam gostando, tá? Muito obrigada por estar me acompanhando. Um grande beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.